Olá, Vilhena, muito bom dia para você que passa a acompanhar o Bronca Livre. Começando agora, nada mais nada menos que meio-dia e 6 minutos, e você passa a acompanhar agora o nosso programa. Sejam todos bem-vindos a mais uma edição. A você que está em casa, a você que está no comércio, a você que está passando e a TV está ligada, muito obrigado e parabéns por mais um dia aí que estamos firmes e fortes aqui, né, levando a informação e a interatividade. Hoje, quarta-feira, 6 de novembro, né, você acompanha as principais informações aí do comércio, do nosso município e algumas informações de fora também, tá? Ontem no programa nós falamos um pouquinho sobre alguns casos que nós iremos contar aqui ao longo da semana, que é o caso da dona Geni também, e sobre a nova atração de Vilhena, que é o carro, que é o caminhão que está sem freio. Se você não acompanhou ontem o caminhão da coleta seletiva, nós tivemos várias e várias reclamações. Nós já estamos averiguando, querendo um novo contato aí com a administração para falar essa nova versão. Porque ontem foi falado que o caminhão estava passando, realmente estava passando, mas a população está reclamando que o caminhão não está parando, não está recolhendo. Então está errado, né? A gente quer um novo parecer aí dos nossos representantes para prestar esclarecimento para a população, tá bom? Olha, ontem aconteceu aqui em Vilhena a inauguração da Renault, né? Renault Mazut, agora a sua mais nova concessionária de carros, a marca Renault, que é a terceira no segmento mundial, agora em Vilhena, com um espaço amplo, moderno, que oferece aí o test drive, a compra também com o banco Renault, entendeu? E para quem já tem o Renault, também oferece oficina para você, cliente, tá? Um abraço para todo mundo. Já tem... Inclusive o pessoal da Renault tá mandando mensagem aqui, tiveram o Jota Souza também. Um abraço para toda a equipe. Nós tivemos lá a nossa equipe, lindo, muito bacana, o espaço ficou muito legal. Nós vamos mostrar para você daqui a pouco, tá? E também vamos mostrar a matéria especial do Dia do Finados que aconteceu, que teve aí no feriado, né? E como foi a reação do comércio, tá? E para você que está em casa nos assistindo agora, tem alguma reclamação para fazer? Está acontecendo alguma coisa no nosso município que precisa ser mostrado, né? Então manda para cá, 8400-4810. A sua informação é de grande valia aqui no Bronca Livre, tá bom? Está no ar o nosso programa Bronca Livre. E agora eu já começo passando um recado para você que se liga nos nossos apresentadores aqui. E tem gente falando que o meu visual está legal hoje aqui, né? As cores, o preto com a gravata deu um contraste aqui, olha que legal, né? É um cinza, um tom de cinza, o blazer. Olha, pessoal, moda masculina para você que quer se vestir, ficar elegante, tem que passar lá na Frente Versa. A Frente Versa está localizada ali no começo da Major Amarante. Atende nós, homens modernos, aí também as crianças, tá? Todo no look social você encontra lá na Frente Versa. Confere o recado. Na loja Frente Verso Moda Homem, você encontra toda a linha de ternos Slim e Slim Fit, corte italiano com tecidos térmicos e acetinados e serviço de alfaiataria incluso. A Frente Verso também oferece uma linha de camisas, blazers, coletes, gravatas, cintos, sapatos e carteiras. Ternos a partir de R$ 279,90. Atendemos com aluguel e venda. Pacotes para formaturas, noivos e padrinhos. Loja Frente Verso, onde você encontra seu estilo. Loja Frente Verso, eu já encontrei o meu, tenho certeza que muita gente já encontrou também. Dá uma passadinha lá, fale com as vendedoras, tá? Tira, pode fazer também, pode alugar o terno lá, entendeu? Para algum evento, mas olha, eu já fiz isso antes e compensa mais comprar. Porque daí quando você aluga uma vez, dali a pouco aparece um outro evento e você vai ter que alugar de novo, aparece outro, aluga de novo. Quando você vê, você já gastou de aluguel o valor de um terno, tá? Vai ter um encontro, olha só, as famílias vilhenenses, aos católicos, dia 9 e 10 de novembro agora, vou pedir para colocar na tela aí, olha só, para as famílias, vai ter um encontro, vai ter uma palestra muito bacana, tá, organizada aí pela paróquia Nossa Senhora Auxiliadora, e a paróquia convida todas as famílias para participar. O local vai ser na Igreja Nossa Senhora Auxiliadora. A programação aí, ó, na tela para você, no dia 9, que vai ser no sábado, início às 14 horas e vai até às 20 horas. No domingo, início às 8 horas, né, com a missa e finaliza às 17 horas. O tema, a família como vai, né? É um tema muito importante, né, nos dias de hoje. E a paróquia faz o convite para toda a família vilhenense, para você que está nos assistindo agora.
Olha aí, pega o caderno, anota a data, tá bom? É 9 e 10 e vai ter o palestrante Rodrigo Ferreira, tá? O palestrante que inclusive já veio algumas vezes aqui, sempre que vem é muito recepcionado, muito requisitado aí também nos municípios e todos os estados. E nós teremos o prazer de ter ele mais uma vez aqui no nosso município, né, na comunidade, para trazer essa palestra aí, ó. Então, repetindo para você, no dia 9, tá na tela, sabadão, início às 14 horas, vai até às 20 horas. No domingo, às 8 horas da manhã com a missa e finaliza às 17 horas, 5 horas da tarde, tá bom? Convite dado aí, amanhã, aqui, tá aqui na minha mão também, você já pode... Já tem vários lugares aí na cidade, o panfletinho aqui, tá? E amanhã, no Alamanda Revista, nós iremos receber o Rogério para falar um pouquinho mais sobre esse evento aqui, tá? Ô, produção, gostaria de passar aí agora para quem está em casa, para conferir aí, acompanhar como foi o Dia de Finados, né? Que é uma data aí que nós relembramos e visitamos também os cemitérios, né? É uma data única, um ano todo. A gente lembra aí dos entes queridos, né? E também é uma data que fomenta o comércio. Nossa equipe esteve nas ruas aí e traz informações para você. Coloca na tela. Os preparativos para o Dia dos Finados começou já no meio da semana, com a instalação das barracas dos ambulantes, para que centenas de pessoas se reunissem aqui no dia 2 de novembro de 2019, no cemitério Cristo Rei. Vende, Fiat, vende. Só que teve ano que nós vendeu muito mais, hein? Esse ano ele não tá grande coisa não, porque ontem nós fez bem pouco. Vamos ver hoje, quem sabe Deus abençoe, que hoje a gente vende mais, né? E nós estamos aí trabalhando nessa parte do salgado, fazendo pastel na cidade, entregando nas padarias, né? E todos os anos nós entregamos aqui no cemitério, dia do finado, né? Varia de ano para ano, né? Mas esse ano tem sido ótimo as entregas, né? Nós hoje nos reunimos aqui para celebrarmos o dia dos mortos. Hoje não é um dia de tristeza, mas relembrar com saudade, relembrar das coisas boas que os nossos entes queridos, que já estão próximo de Deus, né? A tradicional missa está sendo realizada para relembrar os bons momentos daqueles que passaram pela vida de todos aqui presentes. Pobre, iluminai a igreja, chamada a conduzir no caminho da vida vosso povo, que deposita em vós sua esperança, nós vos imploramos. Taimaeli, obrigado pelas informações. Você acompanhou um pouquinho aí de como foi esse dia, né? Dia 2 de novembro aí, uma data que se comemora, não é comemorar, é lembrar, né, das pessoas, dos entes queridos que já se foram, partiram dessa para melhor, né? A vendedora falou que tem anos que foi melhor, né? Bom, talvez esteja morrendo menos pessoas, daí fica mais... O que você acha, Everton? Não, nada a ver, irmão. Ô, produção, você não tá ao vivo não, né, Everton? Amém. Melhor. Daqui a pouquinho a gente vai falar aí como é que foi ontem na inauguração da Renault Mazzucchi, tá? E eu vou falar para vocês, eu estive lá, conversei com o pessoal, tem muita novidade, preços e condições é diferenciado, ainda mais quando vem aí uma nova marca para o município, né? Eu não sabia, mas é a terceira no ranking mundial e uma das que mais cresceu o ano passado. Sabia, não? Já consequentemente, esse ano também está aí entre as quatro mais vendidas do Brasil. É uma marca que chegou e quem vai levar aí a parte boa é quem quer comprar o carro, né, gente? Produção, eu quero passar um recado lá da Nova Lar, falar para você que essa loja é rondoniense, 40 anos de história e tem muita promoção acontecendo lá e você confere agora. Promoções de Natal em novembro na Nova Lar já é, já tem, já chegou. Samsung J4 Core, 10 de R$ 69,90 sem juros no cartão. Fogão 5 bocas automático, 10 de R$ 114,90 sem juros no carnê. Roupeiro Capsberg com 3 portas e espelhão, 10 de R$ 149,90 sem juros e sem entrada no carnê. E todos os móveis em 10 vezes sem juros e sem entrada no carnê. Já chegou o Natal na Nova Lar.
Nova Lar, já chegou Natal, falando em Natal daqui a pouquinho. Olha só, você que está em casa, mande o seu WhatsApp que está concorrendo a qual que é o nome mesmo da... Guirlanda. Eu ia falar Grinaldo, olha só. Guirlanda, tá? Lá da TV Color. Caí, tá no estúdio? Deixa eu pegar pra vocês. Estão subindo as escadas do Alamanda Revista ali. Deixa eu mostrar pra você aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, isso. Olha só. Olha que sensacional esse presente aqui, ó. Pros telespectadores da programação da TV Alamanda. Ó, vou mostrar mais pertinho pra você aqui, ó. Parece neve mesmo, ó. Lá da TV Color você encontra esses e muitos outros. Olha que legal, gente. Esse aqui é confeccionado lá, tá? Não é aquele enfeite pronto. Esse aqui é produzido totalmente lá pela Dona Ivone e a equipe lá da TV Color, tá? Cadê o passarinho, Maia? Deixa eu pegar um passarinho também pra mostrar pro pessoal aqui, ó. Olha só que bonitinho aqui. Olha aqui, ó. É esse aqui que fica cantando quando a gente passa do horário, ó. Olha a corujinha aí, ó. Isso aí você encontra lá na TV Color. E o preço desse é R$37,00, vou falar isso aqui. Já falei, R$37,00. Eu gosto de falar o preço. Tá barato, tem que falar. E o brinde, você que é a Guirlanda, mande o WhatsApp agora, 84004810, que você já está concorrendo à Guirlanda. Palavra-chave, TV Color. Quero concorrer à Guirlanda da TV Color. Quero concorrer ao sorteio da TV Color. Falou TV Color, já está concorrendo aqui, tá? O sorteio sexta-feira para você decorar. É começar a decorar, tá? Ganhou, passa lá, né? Vamos comprar mais alguma coisa, um brinde, decorar, fazer algo bacana aí que o Natal tá chegando, né, gente? Natal uma vez por ano, tá? Ô, produção, daqui a pouquinho vamos falar da Renault. Agora eu quero falar, ler os recadinhos aqui de casa. Como que foi a música ontem lá do caminhão, ô, produção? Tá achando aqui? Opa! É, galera! Que lindo! Estão achando ruim na rua que a gente falou que o caminhão só tá passando na rua. Eu quero saber quem tá em casa tá achando bom que o caminhão só passa, não recolhe o lixo. Né? Manda sua opinião aqui! Manda sua opinião aqui. Coloca no WhatsApp na tela aqui, ó. Aqui, ó. Ah, essa equipe é muito alinhada. Vamos lá, vamos de recadinho aqui. Boa tarde, Paulo. Sou Tereza, moro no bairro União. Quero participar do sorteio da TV Color. Já está participando aqui, minha amiga. Tá chegando fotos aqui. Paulo, mete bronca aí no SAI, não vieram arrumar o cano estourado aqui na rua 743 ainda. Tem foto? Vou mostrar a foto agora. Ave Maria! Aí o asfalto tá aqui, né? Olha aí, ó. A equipe do SAI, parabéns, SAI, pelo trabalho realizado. Eu duvido muito que alguém não tenha ligado, pedido pra ir lá verificar esse cano estourado aqui. Parabéns! Parabéns! Meter bronca, só falar, né? Às vezes estão assistindo, às vezes tinha outro cano estourado, né? Às vezes tá precisando de mais colaborador, então tá aí na tela para você, bronca dada. Vamos repetir a rua aqui, ó, na rua 743. Ainda não foram arrumar o cano lá, tá? Não sei as circunstâncias que se encontram nesse momento. Valeu, valeu, tamo junto! O programa é feito por vocês aí de casa. É na rua da Faculdade Fama? Essa rua aí? E é uma rua que pouco movimentada, né? As pessoas indo ali para a faculdade, tá aí. Então, rua 743, a rua da Faculdade Fama. Está precisando de uma mãozinha aí do SAI, tá? Oi, me chamo Vanusa Freitas, moro no Moisés de Freitas. Quero participar do sorteio da TV Color. Assisto vocês todos os dias. Manda um beijo! Um beijo para você, minha amiga. Toda a família aí que está participando, tá? Já está participando do sorteio também, tá? Olá, quero participar do sorteio da TV Color. Sou a Sueli. Sueli, um abraço, tá participando. Eu quero saber o que o pessoal... Boa tarde, Paulo. Boa tarde. Eu quero saber o que o pessoal tá achando dessa questão aí do caminhão. Quero voltar, falar do caminhão, tá? O pessoal fica bravo com a gente. Mas aí, alguém tá se colocando no lugar do morador? Porque a gente tá aqui fazendo o nosso trabalho,
né, levar informação, mas essas informações não tem como. O caminhão só tá passando na rua dos moradores, não tá parando. Será que é o freio? Essa aí passou, essa aí passou, essa aí passou. Gostei da nada. Eu quero mudar pra cá. Eu errei. Deixa eu falar um negócio pra vocês, é muito sério agora aqui. Fiquei sabendo que a música Caneta Azul já caiu na audiência, é verdade, produção? É verdade. É verdade. Graças a Deus, né? Tá bom, né? Chega, né? A próxima lançamento é Caneta Vermelha. A Deus. Glória a Deus. Ô, produção, eu quero passar um recadinho lá da Magras, falar que a Magras é o maior centro de emagrecimento saudável da América Latina. E lá você encontra não só procedimentos para emagrecimento, mas também procedimentos estéticos, tratamento de pele, massagens terapêuticas e entre outros que você só encontra lá. Confere o recado. Bom, antes da Magra, era uma pessoa mais triste, né? Muito cheia de dor no joelho, trabalhava, reclamava. Eu não tinha motivação. Eu olhando através do Facebook. Aí vi, né, pessoal que tinha resultado de emagrecimento. E hoje estou mais motivada, mais feliz, né? As dores passaram, graças a Deus, do joelho, já consigo trabalhar e voltar para casa sem as dores, né? Já é uma grande conquista na minha vida. Aqui dentro eu me sinto assim como se estivesse em casa, né? Me sinto muito feliz aqui, porque as meninas são uns amores de pessoas. E pretendo, né, continuar mais, porque eu estou gostando do meu estilo de vida, né? E o que me motivou muito aqui na Magra é porque eles cobram, né? Assim, semana que a gente não emagrece, a Nutri vê o porquê que a gente não emagreceu, já orienta. E isso, para mim, é uma coisa muito boa. Aprendi a me alimentar melhor, né? Como de 3 horas, não passo fome, não sinto fraqueza. Tá muito bom o resultado. Já tentei várias vezes com nutricionista e só conseguia perder 3 quilos no mês. Aí eu não me animava e parava. E aqui não, aqui a gente perde por semana, né? Depois que eu perdi 14 quilos, hoje eu sou outra pessoa, sou uma pessoa mais feliz, né? Trabalho melhor, durmo melhor e estou muito motivada, assim, para continuar o tratamento. Graças a Magras, né? As meninas, que ajudam muito. E em casa, o esposo e o filho, nossa, adoraram o resultado. Estão muito felizes com o resultado, que não esperava, né? Eu perder isso tudo em poucos meses, né? Me motiva muito para me continuar na Magras, porque estão me achando mais alegre, mais paciente, né? Só mudou bastante, gente. Mudou nas medidas, né? Nas roupas. Nossa, sou outra de Naura. E eu estou adorando o resultado. Muito bom mesmo o resultado. Estou me amando, né? Outra mulher, outra vida. Magras, emagrecimento saudável. Olha, depois que a pessoa emagreceu, dá vontade de comprar roupa, dá vontade de sair comprando tudo, né? Então faço convite para você dar uma passadinha lá nas lojas Daniela, que o novembro começou e começou com o pé direito lá também. Confere. Vem pro novembrão da Lojas Daniela e se surpreenda com essas promoções. Toda loja com super desconto à vista ou 10% parcelado nos cartões. Temos essa seção especial de calçados masculinos e femininos com preços de R$ 9,90 a R$ 69,90 à vista ou parcelado. Em 7 vezes você começa a pagar só em janeiro e em 5 vezes só em fevereiro. E você ainda pode ganhar um Fiat Mobi zerinho. Lojas Daniela, faz por você o que ninguém faz. Olha, Lojas Daniela fazendo por você o que ninguém faz. E olha só, atenção, vai comprando e você ainda tem a chance de concorrer um Fiat Mobi 0 km. Falando em Fiat, ontem eu estive aqui na frente do shopping, que já montaram a ação do Shopping do Automóvel, o quarto Shopping do Automóvel, com preços e condições imperdíveis que só acontece aqui no showroom do shopping, tá? E ó, emplacamento e taxa zero vai ter aqui também. Confere o recado.
Atenção, Vilhena e região! As melhores oportunidades de negócios imperdíveis para adquirir seu Fiat 0 km estão no Shopping do Automóvel Autovema, de 5 a 9 de novembro, com emplacamento para toda a linha Fiat. Shopping do Automóvel é assim, preços e condições imbatíveis. Fiat Mobi a partir de R$ 37.990, são 5 dias de muitas ofertas imperdíveis. Mas corre que é estoque limitado. O Shopping do Automóvel Autovema é no Parque Shopping Vilhena. Pensou Fiat? Partiu Autovema! Pensou Fiat, partiu Autovema e agora com uma mega estrutura aqui no Parque Shopping Vilhena, tá? Olha, você que está em casa, vamos ler alguns recadinhos aqui, produção. Pode colocar aí na tela. Oi, manda um oi pra mim, Bia, Max, Zilma, Adila, Luana e Luan Vinícius. Oi, manda um oi, tá aí o oi mandado, obrigado pelo carinho pra todos vocês aí, tá? Tem recadinho aqui, o Jefferson. Paulo, aqui é o Jefferson, marido da sua amiga Nice. Ô, família maravilhosa. Ó, um abraço pra vocês. Cadê a foto da pequena aí, tá? Manda a foto da família toda aí. Quero parabenizar você pelo programa. Sucesso na sua vida. Deus abençoe. Manda um abraço pra ela. Tá fazendo o almoço e vendo você. Ô, que sensacional. Pode bater palma mesmo. É um casal de amigos que eu conheci e mantenho essa amizade até hoje. Quando eu trabalhei na rodoviária, tá? Na Expresso Maia, a gente tem que saber de onde a gente vem e manter as nossas raízes. Um abraço pra você, pra sua família. Faz tempo. Amo vocês de paixão, tá? E eu quero foto dos filhos aqui pra gente mostrar depois, tá? E manda foto do almoço, que daí a gente saindo aqui, vai que já vai, né? Um almoço aí também, né? A gente sai 1h30 da tarde aqui. Sua cara. A gente não almoça antes, a gente almoça depois do programa. Falando em almoço, deu até fome. Eu vou voltar na câmera 6 aqui. Agora eu tô morrendo de fome. Daqui a pouco a gente tem que comer. Mandar um abraço pros nossos parceiros dos restaurantes aí, tá? Hoje tem vatapá. Hoje é quarta-feira, hoje tem vatapá no Marisa, tá? Então, daqui a pouco a gente dá uma passadinha lá. Olha, nós vamos para o intervalo comercial. Daqui a pouco a gente volta com mais informações do comércio e as últimas notícias também, tá bom? Vem que tá sem Ideal Móveis. Toda loja em 10 vezes sem juros e sem entrada. Lavadora 16 quilos, 10 vezes sem juros e sem entrada de R$ 189,90. Smart TV Sony 55 polegadas, 10 vezes sem juros de R$ 299,90. Estofado Fênix, 2 lugares. Fogão Pia Série 5 bocas, mesa de vidro. Ou guarda-roupa residência e 3 portas de correr. Qualquer um por parcelinhas de R$ 129,90. Em 10 vezes sem juros e sem entrada. Ideal Móveis, há 19 anos transformando sonhos em realidade. Em novembro, tem o Black Friday da construção. Tudo a preços de custo. Na Brasil Tintas, aguarde. Com a Inviolável, você tem proteção para você e o seu bolso, com o melhor custo-benefício do mercado. A Inviolável oferece tudo para a sua vida ter mais tranquilidade e proteção, sem você ter que pagar mais por isso. Aproveite os planos adequados para cada necessidade, mensalidades acessíveis, facilidade de pagamento e muito mais. Solicite um orçamento e descubra o quanto vale a pena tornar sua vida inviolável. Inviolável Vilhena, 3322-4362. Fênix Presentes e Variedades. Eletroeletrônicos. Carregadores, fones, bonés, óculos de sol, maquiagens e revendedor de produtos do Boticário. As novidades e tecnologias que você procura em um só lugar. Fênix Presentes, na Avenida Melvin Jones, em frente à Escola Cristo Rei. Fone 3322-3093. Fênix Presentes e Variedades. A Interface Net, a sua verdadeira internet banda larga, traz novidades que vai tremer a concorrência. Você que esperou, faça adesão. Venha logo pra Interface. É a melhor internet da cidade, com valores inacreditáveis. 20 mega por R$ 99,90, 30 mega por R$ 119,90, 50 mega por R$ 169,90 e 120 mega por R$ 199,90. Atenção, cuidado com a automedicação. No caso de internet ruim e oscilando, por favor, procurar uma verdadeira e autêntica banda larga. Interface Net. Aumentar os resultados e diminuir custos. Tudo com seriedade e credibilidade de quem está há mais de 20 anos cuidando de nossas empresas. Este é o escritório Assessor Tech, que investe diariamente em sua equipe de profissionais e em novas tecnologias, para sempre ter a solução ideal para os seus negócios. Assessor Tech,
Assessoria Contábil. De segunda a sexta, o que acontece em Vilhena é notícia no Bronca Livre. Aqui tem jornalismo com opinião. Bronca Livre de segunda a sexta, ao meio-dia. Estou louco para ver o que vai acontecer, mas eu tenho uma coisa muito melhor para mostrar para vocês. Nesta semana, tapete Lisboa de R$ 599,90 por 10 vezes de R$ 29,99. Corta-luz tecido somente 10 vezes de R$ 5,99. Toda loja em 10 vezes sem entrada e sem juros. Não falei que era melhor? Black Friday, de verdade, é aqui na Van. Nesta semana, inaugura a loja Van de número 134 em Santa Maria, Rio Grande do Sul. Cada decisão que tomamos influencia todo o futuro. O que você vai fazer com o seu? Vestibular Farom 2020. Medicina Veterinária, Agronomia, Engenharia Civil e Engenharia Florestal. Inscrições abertas até 27 de novembro pelo site farom.com.br. Provas no dia 1º de dezembro. Temos FIES e financiamento próprio. Ensino superior com compromisso e qualidade. Vencer Farom. So let me tell you like this, I'm who you're looking for, I'm the whiz. You ain't never seen another like this. There ain't no one to do what I did. There ain't no one to do it like I changed the game, I changed your whole life. I'm irreplaceable, that's no lie. Been talking on the grade, I'm so high. Yeah, stamina. Hit a quick pose for the camera. Why you sitting down, you're an amateur. I don't play about, bring out the next challenger. Yeah, yeah, stamina. Hit a quick pose for the camera. Decore a sua casa com os objetos de decoração modernos e cheios de personalidade. Sofisticação e tendência, tudo em um só lugar. Móveis, acessórios, iluminação, utensílios e opções para presentes você encontra na TV Color. Estamos preparados para o final do ano com muitas novidades. O seu Natal de um jeito especial é na TV Color, a loja que inspira você e a sua casa. Avenida Major Amarante, 3321-3710. Muita gente aproveitou. O Dia D da Educação Adventista para as matrículas de 2020 foi um sucesso. E para você que não aproveitou essa chance, ainda dá tempo. Até o dia 24 de novembro, você pode garantir 25% de desconto na primeira mensalidade de 2020. Matricule seu filho na melhor educação do Brasil. Educação Adventista, muito além do ensino. Matrículas abertas. 25% de desconto somente até 24 de novembro. Chegou a poupança premiada Sicoob 2019. Agora são mais de 4 milhões de reais em prêmios. A cada depósito de R$200, você concorre a prêmios de até 200 mil reais em dinheiro, além de carros, motos e kits casa nova. Quanto mais depositar, mais chances você tem de nadar de braçada nesses prêmios incríveis. Participe, Sicoob, faça parte. Em novembro, tem o Black Friday da construção. Tudo a preços de custo. Custo. Na Brasil Tintas, aguarde. Seja qual for o seu estilo, Americana Modas tem a moda perfeita para você. As melhores marcas para o homem, para a mulher, para academia, para criançada. E aqui temos toda a facilidade de pagamento, seja no crediário ou no cartão. À vista você tem aquele desconto especial. Ainda temos um estacionamento subterrâneo. Tudo para maior comodidade e segurança na hora das suas compras. Americana Modas é perfeita para você. Oi, gente, aqui é a Marília Mendonça, eu também estou ligadinha aqui na TV Alamanda. Um beijo pra todo mundo. Ninguém vai sofrer sozinho. Sensacional, já voltamos. Olha, eu quero falar pra vocês aqui. Na verdade, eu vou falar, a gente vai averiguar pra ver se realmente é uma falta de vergonha na cara que eu vou falar pra vocês aqui agora. Parece que estão querendo votar já para próximas eleições, aumentar o número de vereadores de 13 para 15. De 13 para 15, querendo mexer no horário da carga horária
e parece que ainda querem 13º salário. Nós iremos procurar falar com os nossos vereadores, tá? O porquê, o motivo dessa votação, dessa ideia maravilhosa de 13. Eu acho que tem vereador até demais. O que que você de Vilhena tá achando? Eu acho que tem vereador até demais. Olha, tem vereador que recebe como vereador e não trabalha na Câmara. Recebe como vereador e não trabalha na Câmara. Aí eu falo pra você que estão querendo aumentar o número de vereadores. Será que nós precisamos dessa demanda? 13º salário? Isso foi votado, colocado no papel ontem? A nossa equipe, TV Lamanda, RO Notícias, vai averiguar essa situação. Nós queremos falar, nós queremos trazer. Se tem fatos que comprovem que isso precisa ser executado, trazer mais vereadores para o nosso município, eu sem palavras com essa notícia, com essa informação. Eu acho que tanta coisa... Por que não traz no aumento o número de médicos no regional? Será que não seria de melhor benefício para o nosso município? Número de escola, número de professores, né? Eu acho que o município está precisando disso. Mais vereadores, mais salários que saem do nosso bolso. 13º, mexendo a carga horária. Eu acho que agora eu estou entendendo para que fazer uma câmara daquele tamanho lá, né? Já é de caso pensado para aumentar os números dos vereadores. Por isso que precisa de um prédio bonito, grande, aconchegante. Porque o hospital regional está ótimo do jeito que está atendendo, né? Quantas mil pessoas atende por mês aquele hospital? Cadê os recursos para a nossa saúde? Tá faltando é vereador, tá? Não é médico, não é professor. O que vai resolver o problema do nosso município é vereador. Então os vereadores querem aumentar essa carga aí. Então tá faltando mais vereador. Médico não precisa, educação não precisa, tá tudo certo. É isso que a população vilhenense tá esperando, tá? Então vamos lá, vamos aumentar os vereadores. Nós vamos averiguar se isso realmente procede, essa informação. E daí eu quero jogar o problema pra população. Eu quero jogar pra população vilhenense dizer o que tá achando dessa nova ideia. Vou falar ideia pra não falar outra coisa, tá? São tantas ideias mirabolantes que acontecem aqui no nosso município que a gente fica meio sem saber, às vezes, né? E falo mais. Sessão da Câmara tá lá, gente. O vilhenense tem que ir, tem que acompanhar. A eleição acontece, mas a gente tem que cobrar os nossos direitos, saber o que está sendo votado. Para depois não dizer, ah, mas eu não sabia, agora é tarde, olha que pouca vergonha. Mas a gente tem que acompanhar também, a gente tem que fazer o nosso papel de eleitor, que não é só na hora da urna. É o período antes e pós a eleição também. Porque eu tenho certeza que muita gente nem lembra quem foi o candidato que ele votou. E se elegeu, tem que cobrar. A gente se exalta um pouquinho porque são informações que a gente fica meio fora da casinha aqui, né? A gente vê tanta reclamação da iluminação, do hospital. Daí eu falo pra você, ah, mas poxa, pera lá. Os profissionais, os médicos, os enfermeiros que trabalham é muito, tá? E às vezes precisa de mais enfermeiro, de mais médico pra dar conta da demanda. Entendeu? Hospital Regional atende Vilhena, Colorado, Cerejeiras, Cone Sul, Mato Grosso vem pra cá. Falta vereador. Eu acho que é essa que vai resolver o problema do nosso município, né? Então tá certo. Olha, vamos de notícia boa agora aqui, produção. Pode colocar na câmera 6. Até trocar essa trilha aí, porque agora nós tivemos ontem lá na inauguração da Renault, né? Renault Mazzucchi. Nova concessionária de novos aí que você encontra toda a linha Renault. Toda a linha, eu disse toda a linha porque tem modelos que às vezes você não encontra só vendo na internet, não. O showroom está completo para atender você, para você ir lá fazer o test drive, conhecer, tirar as dúvidas e agora ficou mais fácil, né? É uma marca muito boa, é uma marca a terceira no mercado mundial e agora tem também manutenção aqui em Vilhena. Confere como é que foi lá ontem, vai lá.
2019 é o ano e a data é 5 de novembro, inaugurando hoje no município de Vilhena a mais nova concessionária de carros, a Renault, juntamente com o grupo Mazut. A Renault que é a terceira no ranking mundial de tecnologia no segmento automobilístico. E nós da TV Lamana viemos conferir e mostrar tudo para você. Estamos aqui com o proprietário César Mazut, que trouxe esse empreendimento para Vilhena. Vamos falar um pouco com ele, quais são as expectativas desse mercado que tanto cresce e em relação à marca também. César, boa noite, tudo bem? Boa noite, tudo bem? César, primeiramente agradecer, dar os parabéns por essa marca que está trazendo esse empreendimento para Vilhena. E quais são as expectativas já nesse final de ano de 2019? Bem, a gente se instala hoje aqui, dia 5 de novembro, em Vilhena. As expectativas são de que a gente venha atender um público, um nicho de mercado que está aberto aqui, e esperamos que seja um sucesso como tem sido nas outras casas nossas, né? Nós temos uma em Cacoal, é um sucesso de venda, tem uma venda muito boa lá e a gente espera que aconteça aqui também. O município de Vilhena foi um ponto estratégico no estado, porque abrange também o Cone Sul e parte do Mato Grosso? Isso, foi um pedido nosso já há algum tempo que a gente se instalasse em Vilhena, porque é a primeira cidade hoje do estado de Rondônia. Entendeu? E até ela atende, é uma cidade polo, que não só atende o Cone Sul de Rondônia, mas atende um bom pedaço do Mato Grosso, né? Que a gente sabe que tem muitos agricultores que moram aqui e que tem terras lá, né? Então a gente colocou aqui como um ponto estratégico mesmo. É uma cidade que está desenvolvendo muito, que está pujante o negócio aqui. Realmente, a gente escutou até do pessoal da própria Renault que eles sentiram isso aqui na cidade e acreditaram junto comigo, né? Porque foi um pedido nosso e acabou que foi acatado. Falou, não, vamos para lá, vamos acreditar no município e vamos fazer um negócio Renault também lá em Rondônia, em Vilhena, Rondônia. É uma marca que tem inovado bastante, é uma marca nova no Brasil. É, mas ela é a terceira marca a nível mundial. Esse ano aqui foi a marca que mais cresceu, a Renault foi a marca que mais cresceu em share, quer dizer, a que mais emplacou dentro das outras, de todas as outras aqui, o maior teve crescimento, e ela está inovando a cada dia. Ela sempre está lançando uma novidade, lançando um veículo novo, lançando um produto novo, uma condição nova e fazendo um negócio novo. Esse aqui é o bom da Renault. Além dos carros serem ótimos, o bom dela é que ela faz negócios diferentes sempre. Vai inovando, vai trazendo diferenças, coisas diferentes para o cliente, né? Que é a ponta final. Então a gente tem hoje mesmo aqui, nós estamos com todos os carros que foram lançamentos agora. Estamos com o Captur, temos o Sandero e o Logan que recentemente foram lançados. Temos o sucesso de vendas, que é o Kwid. É o quarto carro mais vendido do Brasil. Então, a gente tem aqui hoje uma gama de produtos. Temos a Oroch, que é a picape, quatro portas, para atender o segmento de agricultura e pecuária. Então, a gente tem uma gama completa. Tem aqui agora assistência técnica, peças, acessórios, os seguros, tudo aqui. É uma concessionária realmente completa que veio aqui para Vilhena. Estamos nesse momento com o consultor do banco da Renault, o seu Richard Araújo, que vai falar um pouquinho das vantagens do cliente Renault. Seu Richard, além da Renault trazer tecnologia, ela está trazendo vantagens na compra. O senhor poderia falar um pouco dessas vantagens para o cliente que quer adquirir o Renault? Sim, o banco Renault vem junto com a montadora trazendo taxas muito atrativas para o cliente, um apetite de crédito muito, muito, muito audacioso. E junto com essas taxas, a gente vem trazendo também uma fidelização ao cliente, já incorporando no financiamento, a proteção do financiamento dele, planos de revisão já incorporados no financiamento e caminhando junto com a tecnologia explicada já dos carros, a gente está iniciando hoje, inclusive, o procedimento de assinaturas eletrônicas, onde não existe mais papel para o cliente assinar. E além do que, preservando o meio ambiente, né? Porque, pessoal, nossas crianças precisam de papel. E quanto menos a gente utilizar isso, muito mais saudável é para todo mundo. A inauguração está sendo um sucesso aqui no município de Vilhena, muito promissor. E tem taxa diferenciada já na inauguração? Já na inauguração, inclusive para uma característica forte da região, como o secretário falou,
que como é uma região muito forte de agronegócios, a gente tem planos específicos também para produtores rurais, com benefícios para a Oroque e para os demais carros. Já com condições especiais aí, temos taxa zero, taxa 099, uma aprovação muito apetitosa. Então eu acredito que a gente vai fazer, junto com a Mazute e a população de Vilhena, um sucesso essa concessionária. Tá aí, bacana, sensacional, um novo empreendimento que gera renda, gera recursos, fortalece a economia do nosso município e quem ganha é o vilhenense com mais uma marca aí. Oi, que vai chamar quem? Ah, tá. O Joel, nosso cinegrafista, parabéns, que imagens lindas, né? Joel conseguiu fazer duas coisas lá ontem, comer bastante e gravar. Brincadeira, o Joel tá lá fora, né? Não tá me vendo agora não, né? Olha que sensacional! Acabei de receber uma informação aqui que nós mostramos a foto, o recadinho do nosso telespectador, que lá na rua do IESA, né, da Fama, o vazamento de água, já tem uma equipe do SAI lá realizando o conserto. Obrigado, assessoria, por estar aí ouvindo a população. Não é ouvir o Bronca Livre, é ouvir a população que pede, que liga, que reclama, que só exige os direitos, né? Quanto tempo que esse cano estava lá estourado, né? Então, desperdiçando água e outros transtornos. Então, tá aí, já está arrumando, a assessoria falou que tem uma equipe lá agora, arrumando. Quem mandou o recado já pode ficar tranquilo e sossegado aí, que já estão mexendo doce, tá? Daqui a pouquinho eu quero mostrar um recadinho da TV Color, está arrumando aqui o nosso estúdio. Ô, produção, posso ir para seis aqui, para ler um recadinho? Diretão lá? Então, pra cá. Isso! Pode colocar na tela aí o nosso zap zap. Programa ao vivo, né? Tem 10 pessoas atrás das câmeras aqui trabalhando. Aí, diretor, aí. Vamos lá. Pai amado mandou uma mensagem aqui. Chegou exatamente a 1000 mensagens o Bronca Livre nesse exato momento. Vale pizza também. Chegou a 1000 mensagens no WhatsApp. O programa começou, tem 45 minutos. A população adora esse programa que dá voz pro vilhenense. Olha só, vamos aumentar. Quem tá em casa, eu quero ver esse número aumentar aqui. Valendo uma pizza no final do programa, tá? Valendo a pizza no final do programa, chegou a 1000 mensagens agora. Olha, já passou? Já? Olha a população aí, ó. Mandando foto. Quero pizza! Vamos lá. Mensagem aqui. Vamos lá. Oi, boa tarde. Nessa madrugada, atearam fogo no carro do meu filho em frente à minha casa. Uma injustiça. Só quero falar aqui, seja lá quem disse. Você vai pagar, seja pro meu filho ou para Deus. Deus é mais na vida dele. Por gentileza, mostra na TV para que essa pessoa saiba que ele suou para ter o que tem hoje. E se Deus quiser, vai dar mais ainda. Isso aqui é caso de polícia, inclusive essa matéria tá no RO, tá? É telespectadora do Bronca aqui, aconteceu nessa quarta-feira, 2 horas da madrugada. Olha aí um ato, pela informação que nos chega aqui, um ato criminoso nessa madrugada. Telespectador, por favor, vou pedir para não ligar. Tá aí o vídeo, daqui a pouquinho a gente mostra para vocês aí. Uma mãe... que mandou aqui pra gente, tá? O filho, trabalho suado e até então um ato criminoso, atear o fogo no carro da pessoa aí. Nós vamos contar daqui a pouquinho como é que foi essa situação. O negócio não tá pra brincadeira não, hein? Vamos de mais informação aqui. Opa, quero participar do sorteio da TV Color. Estudo na IFRO e hoje não vai ter aula. Então estou aqui vendo o programa e gostando muito. Valeu, bom trabalho a todos. E opa, quero a pizza também, ó.
A produção falou aqui que pra ganhar a pizza... Hoje é Dia Nacional do Sorriso, pra quem não sabia. Hoje é Dia Nacional do Sorriso, então você que quer ganhar a pizza... Meu sorriso, mandar um abraço pra doutora Sheila Rosso, né? A minha dentista. Cuidou da estética do meu sorriso aí. Um abraço, doutora Sheila. Então manda a foto assistindo aquele sorrisão bonito. Manda a foto sorrindo pra concorrer a pizza também, tá? Careta também ou não? Faça alguém sorrir, faz uma careta. Pode, faça alguém sorrir. Às vezes você faz uma careta, é engraçado, a pessoa vai dar risada, né? Então faça alguém sorrir. Hoje é dia do cara. Ó! Olha isso aqui, produção. Olha aí, ó. Olha aí, ó. Essa audiência, todos vocês que estão nos assistindo nesse momento agora, olha que sensacional. Glória a Deus. Parabéns para vocês, tá? Parabéns para vocês que mantém este programa aqui, líder de audiência, tá? Em Vilhena e Colorado Oeste, eleito mais um ano consecutivo. Mensagem não para de chegar aqui. Obrigado pelo carinho de vocês. Vou para um rápido intervalo comercial. Na volta eu falo mais ainda, que tem mais coisa pra gente falar. Tem notícia, tem promoção, tem sorteio e daqui a pouco eu falo com vocês. Vai lá. Uma super pizza Domênico não é simplesmente uma pizza. Ela é feita com ingredientes nobres. Uma deliciosa massa sob medida, fina e crocante, e com a borda recheada que impressiona só de olhar. Tenha o prazer de comer uma pizza na Pizzaria Domênico ou peça pelo telefone 3322-7325 ou pelo nosso aplicativo Pizzaria Domênico, a melhor pizzaria da cidade. Secom Alianças do Park Shop Vilhena oferece acessórios de primeira linha. Ouro, prata e folheados com garantia de um ano. Trabalhamos com fabricação própria de alianças e joias de acordo com a sua escolha. Você encontra também óculos, relógios e muitas opções para presentear aquela pessoa especial. Secom Alianças faz tudo com amor e carinho. No Park Shop Vilhena, 98448-8663. Marcas conceituadas da moda casual e radical. Uma nova loja cheia de novidades. The Art. Agora no Parque Shopping Vilhena. Revendedor exclusivo New Era, DC Shoes, Vans e Trackshart. Em Rondônia. Artigos de esportes radicais e americanos. Bonés, tênis, acessórios, patins e skate. Venha conhecer as principais marcas do mundo dos esportes e moda casual. E aproveite descontos exclusivos. The Art. Grandes marcas para estilos marcantes. Em novo endereço, no subsolo do Parque Shopping Vilhena. Na Uninet você pode confiar. É velocidade conforme sua necessidade. Chega de sofrer com internet ruim. A Uni tem o plano perfeito para turbinar a sua internet. Planos de 25, 35, 50, 100 megas e o plano Turbo Max Fibra 200. É velocidade certa. Planos a partir de 109,50. Ligue agora e turbine sua internet com a Uninet. 0800-648-5822. Muita gente aproveitou. O Dia D da Educação Adventista para as matrículas de 2020 foi um sucesso. E para você que não aproveitou essa chance, ainda dá tempo. Até o dia 24 de novembro, você pode garantir 25% de desconto na primeira mensalidade de 2020. Matricule seu filho na melhor educação do Brasil. Educação Adventista, muito além do ensino. Matrículas abertas. 25% de desconto somente até 24 de novembro. Ela está de volta e dessa vez não veio sozinha. Domingo, Rondon Cap vai sortear uma caminhonete Hilux e três carros zero quilômetro. São quatro, eu disse quatro veículos. No quarto prêmio, a caminhonete mais vendida do Brasil. Uma Hilux para você chegar mais longe, mais rápido e em grande estilo. E mais um Kwid no terceiro prêmio, um Kwid no segundo, um Mobi no primeiro, 12 mil no bateu na trave e os giros da sorte. Rondon Cap, contribua com as apais e participe. Vem pro novembrão da Lojas Daniela e se surpreenda com essas promoções. Toda loja com super desconto à vista ou 10% parcelado nos cartões. Temos essa seção especial de calçados masculinos e femininos com preços de R$ 9,90 a R$ 69,90 à vista ou parcelado. Em 7 vezes você começa a pagar só em janeiro e em 5 vezes só em fevereiro.
E você ainda pode ganhar um Fiat Mobi zerinho. Lojas Daniela, faz por você o que ninguém faz. Smart TV 50 polegadas em 11 vezes sem entrada e sem juros no carnê. Vem que tem na Gazin. Smart TV 50 polegadas 4K em 11 de R$199,90 sem entrada e sem juros no carnê. Duplex Electrolux 462 litros em 12 vezes sem entrada e sem juros de R$199,90 no carnê. E mais, lavadora 11 quilos ou Smart TV 43 polegadas 12 de R$129,90 mensais cada sem entrada, sem juros e no carnê. Gazin. Compre e concorra a R$106 mil em prêmios. Muita gente aproveitou. O Dia D da Educação Adventista para as matrículas de 2020 foi um sucesso. E para você que não aproveitou essa chance, ainda dá tempo. Até o dia 24 de novembro, você pode garantir 25% de desconto na primeira mensalidade de 2020. Matricule seu filho na melhor educação do Brasil. Educação Adventista, muito além do ensino. Matrículas abertas. 25% de desconto somente até 24 de novembro. RD Farma, muito mais que uma farmácia. Um lugar onde você pode contar com quem realmente se preocupa com a sua saúde e bem-estar. Um lugar onde você encontra a qualidade que a sua família precisa. Leites, fraldas, alimentos infantis, suplementos, cuidados pessoais, medicamentos, maquiagem, perfumaria, enfim, tudo que a sua família precisa. RD Farma, aqui tem saúde e bem-estar. Pesei e estava muito acima do peso que eu nem imaginava. Meses, anos, que eu não tinha coragem de subir na balança. Quando eu cheguei aqui, que eu olhei a estrutura, eu imaginei que era muito caro. E não é. Tanta coisa que eu já fiz para emagrecer e não consegui, aí eu desisti. Hoje eu sou grata à Magras. Teve semana de eliminar 2,7 kg e não passei fome. Dentro de um mês e meio de tratamento, já eliminei mais de 13 quilos. Fazer bons negócios e fechar parcerias de confiança. Isso você faz com a CIPAC. Mais do que maquininha, soluções pensadas para o seu empreendimento, com as melhores condições. CIPAC, do cooperativismo para o seu negócio. Seja qual for o seu estilo, a Americana Modas tem a moda perfeita para você. As melhores marcas para o homem, para a mulher, para a academia, para a criançada. E aqui temos toda a facilidade de pagamento, seja no crediário ou no cartão. À vista você tem aquele desconto especial. Ainda temos um estacionamento subterrâneo. Tudo para maior comodidade e segurança na hora das suas compras. Americana Modas é perfeita para você. Oi, gente, aqui é a Marília Mendonça, eu também estou ligadinha aqui na TV Alamanda. Um beijo pra todo mundo. Ninguém vai sofrer sozinho. Eita, maravilha, estamos organizando aqui, já voltamos, já tem muita gente mandando mensagem. Eu quero mostrar alguns produtos que você vai encontrar na TV Color para fazer a decoração do Natal, tá? E do Natal na sua casa. Gente, é muita coisa que tem lá com preços que eu vou falar para você. Ah, eu achei que era R$1.000 o negócio. Não, gente, lá tem preço bacana, preço popular e peças que você só encontra lá. Sabe que é legal fazer um negócio diferente, sabe por quê? Porque, ó, eu vou mostrar pra vocês aqui, vem comigo aqui, produção. Você chega na casa do pessoal, tem as mesmas coisas de Natal, tudo igual, mesma bolinha. Vou fazer um negocinho diferente, às vezes que você gasta com essa decoração aí, você pode comprar peças e produtos diferenciados, exclusivos, que você só encontra na TV Color. Pode colocar aqui, ó, olha só na tela aí, ó. Esse aqui é pra sorteio, essa guirlanda aqui. Quem está assistindo agora, mande aí, quero participar do sorteio da TV Color. Já vai, olha que legal que pode ficar aí na sua residência, no seu comércio, tá? Agora, comprei a árvore de Natal, quero fazer o presépio, dá uma olhada nesse aqui, ó. Olha esse anjo aqui, ó. A gente só trouxe um. Olha os detalhes, gente, olha aqui, ó, é de tecido mesmo, entendeu? Coisa linda demais, vai ficar fantástico aí junto com a sua decoração. Daí agora tem as tendências, os animaizinhos nevado, né? Olha aqui, ó. Deixa eu mostrar pra você aqui, ó. Ó, um esquilinho aqui, ó. Parece que ele tá coberto de neve, né? Olha que legal.
Daí tem aqui os passarinhos, artesanal. Olha que bacana aqui, ó. R$37,00 esse é feito de galhos aqui, ó. Os detalhes dele são galhos. Tem os bonequinhos, dá uma olhada aqui, ó. Um mais lindo que o outro. Eu achei fantástico. Já comprei alguns, tá? Pra decorar lá na minha casa. Olha a corujinha que bacana. Também de madeira, tá? Ó, são galinhos. É um trabalho sensacional que você só encontra lá na TV Color. E também para você, empresa, pode mostrar mais uma aqui. Isso, essa daqui, ó. Aqui em cima é pena mesmo, ó. Ó, da corujinha. Olha que legal. Ah, mas eu quero comprar, eu quero montar, mas eu não sei, não tenho ideia. A equipe da TV Color pode auxiliar você. A equipe da TV Color está lá de portas abertas e vai te auxiliar na montagem, até mesmo na sala de estar também, tá? Ah, eu quero fazer aquela mesa bacana para os convidados, para a família, tenho poucos talheres. Há várias dicas que você encontra lá na TV Color. Vem comigo aqui, que agora eu quero falar para você. Manda mensagem no WhatsApp 8400-4810 e concorra a essa linda guirlanda aí, tá bom, pessoal? Tem mais informação? Quero passar um recadinho da Ar Frio Climatização, que ontem já vieram aqui. Nosso ar estava meio assim, né, aqui na TV. Já vieram, já arrumaram, ficou 10. Um abraço para toda a equipe aí. E quem está passando por problemas com o ar-condicionado aí, já dá uma passadinha, dá uma ligadinha para a equipe da Ar Frio. Vai lá. Seu ar-condicionado já não está como era antes e precisa de manutenção? Fale com Ar Frio Climatização, mão de obra especializada e garantia na prestação de serviço. Manutenção para ar-condicionado de 7 a 12 mil BTUs por apenas R$ 80,00. Ar-condicionado de 18 a 24 mil BTUs somente R$ 130,00. Instalação completa do seu ar-condicionado novo ou seminovo a partir de R$ 160,00. Ar Frio Climatização, instalação, manutenção, limpeza e reparação técnica. Ligue e agende já uma visita 98473-5090. Tá aí, Ar Frio Climatização, olha, legal, bacana demais. Quem tem ar-condicionado aí, às vezes tem que fazer a limpeza, né? Às vezes tá 2 anos sem limpar o ar-condicionado, não tá gelando direito, tá fazendo mal pra sua saúde, então você precisa de um trabalho técnico, alguém que entende pra prestar esse serviço pra você. Olha, você que está pensando em trocar de carro, você que é fã da Fiat, em Vilhena tem a Autovema, que atende Cone Sul, atende Mato Grosso. E essa semana começou ontem, falei no começo do programa, e vai até o dia 9, tá? É uma ação especial, o Shopping do Automóvel, que quando vem pro Shopping são preços e condições imperdíveis. O João tá aqui, vai falar mais um pouquinho desse sucesso, fiquei sabendo que já vendeu um monte de carro lá. João, boa tarde, tudo bem? É isso aí, a gente já tá batendo a meta já no segundo Olha, dia já? De evento. Meu Deus! Já estamos quase batendo a meta, emplacando bastante carro aí, tá? Lembrando, Paulo, que além de muita novidade, tá? Muita promoção, toda a linha Fiat está com emplacamento grátis, tá? É emplacamento grátis e também tem lá o... Não tem só novo, tem seminovo também com preço e condição imperdível. Só que daí eu vou comprar o seminovo, a transferência é gratuita? Isso aí. Além do emplacamento no novo ser gratuito, a transferência também é gratuita. Cara, que legal. Passei ali na frente, já vi uma movimentação muito grande. Quando tem essas ações, o Cone Sul vem muito pra cá também, né? Inclusive, vem alguns conhecidos de Colorado. Essa área vende muito estrada, a picape Toro. E o que mais está vendendo, assim, um dos veículos que mais vende é o Mobi, né? É isso aí. Fala hoje pro pessoal de casa aí o valor do Mobi. Hoje o Fiat Mobi, a gente tem o Mobi Easy Comfort, tá? Por R$37.990. Daí eu tenho também a versão Like, tem a versão Drive, né? O Fiat hoje tem uma gama muito extensa, né? Então tem aquele carro que vai caber no seu bolso, tá bom? E assim, lembrando que a gente também tem preço especial para quem é produtor rural e para quem tem CNPJ, tá? Para a empresa, atenção, empresa tem um preço diferenciado. Produtor rural tem um preço diferenciado para você também. Inclusive é muito atrativo, né, João? É muito atrativo. Deu até vontade de ser produtor quando eu fui ver a diferença dos dois, né? A pessoa física e o produtor rural. Mas quem é produtor tem taxa zero também? Não, no produtor a gente não consegue trazer a taxa zero. Mas já o desconto Não, o desconto é ótimo. É sensacional. Mas assim, para compra na concessionária pronta entrega, a gente tem taxa especial, avaliação justa no seminovo, tá? Então, é só para quem não quer comprar carro mesmo, e quem não quer, né? É verdade, na troca do seu... Vai pegar um carro mais novo, vai pegar um carro zero, a troca do seu veículo, pelo menos a que eu conheço, já comprei lá, a avaliação é justa, né? Porque às vezes você vai avaliar o carro, seu carro vale 20, o cara fala que vale 10. Aí fica injusto.
Na Autovemo isso não acontece, eu sou prova disso. E quero mandar um abraço para toda a equipe, todos os clientes do João, todos os clientes do Douglas, todo mundo que compra na Fiat Autovemo, um abraço para vocês. E quem ainda não comprou, passa aqui no shopping, toma aquele cafezinho, tem aquele tereré também. Um cafezinho, um refrigerante. Daqui a pouco eu vou lá. Isso aí. Daqui a pouco eu vou lá. Até o dia 9, viu? Quero agradecer mais uma vez. Quem está em casa, até o dia 9. É o quarto shopping do automóvel esperando por você aqui no Parque Shop Vilhena. Vamos de mais recado. Agora eu quero passar para você a RD Farma, gente. A RD Farma, inclusive, vou ter que dar uma passadinha lá. Tô tossindo, tô com uma garganta meio ruim, não sei se é o tempo, é o clima, mas eu vou lá na RD Farma daqui a pouco, porque lá tem os melhores atendimentos, medicamentos para Vilhena e região. Quem é cliente sabe o que eu tô falando, é difícil quem já não comprou ainda na RD Farma, né? Mas passa lá, que tem saúde e bem-estar ao alcance de todos, confere. RD Farma, muito mais que uma farmácia. Um lugar onde você pode contar com quem realmente se preocupa com a sua saúde e bem-estar. Um lugar onde você encontra a qualidade que a sua família precisa. Leites, fraldas, alimentos infantis, suplementos, cuidados pessoais, medicamentos, maquiagem, perfumaria, enfim, tudo que a sua família precisa. RD Farma, aqui tem saúde e bem-estar. RD Farma, saúde e bem-estar. Olha, pessoal de casa aí, já passaram lá na frente do posto Cinta Larga? Tá montada a nova ação do Rondocap. Tem lá a nova Hilux no valor de R$120 mil, tá? E tem aí, serão três carros, o Fiat Mobi e dois Renault Kwid que você vai encontrar na super premiação. Além de outras, confere aí. Ela está de volta e dessa vez não veio sozinha. Domingo, Rondon Cap vai sortear uma caminhonete Hilux e três carros zero quilômetro. São quatro, eu disse quatro veículos. No quarto prêmio, a caminhonete mais vendida do Brasil. Uma Hilux para você chegar mais longe, mais rápido e em grande estilo. E mais um Kwid no terceiro prêmio, um Kwid no segundo, um Mobi no primeiro, 12 mil no bateu na trave e os giros da sorte. Rondon Cap, contribua com as apais e participe. Contribua com essa paz e participe. Boa sorte para você. Olha, ontem nossa equipe esteve lá nas lojas Americanas, passamos também pelas lojas Girapé Calçados e Americana Modas está repleta de novidades. Tá no ponto, diretor? Eu quero mostrar para você o que você encontra na Girapé, além de estacionamento, uma loja ampla que atende a família toda. Confere o recado, vai lá. Seja qual for o seu estilo, Americana Modas tem a moda perfeita para você. As melhores marcas pro homem, pra mulher, pra academia, pra criançada. E aqui temos toda a facilidade de pagamento, seja no crediário ou no cartão. À vista você tem aquele desconto especial. Ainda temos um estacionamento subterrâneo, tudo para maior comodidade e segurança na hora das suas compras. Americana Modas é perfeita para você. Feito para você é Americana Modas. Agora eu quero falar para você que está pensando em fazer a sua faculdade. Olha só, a Uniplan, ontem nós tivemos aqui a visita do pessoal da Uniplan e eu falo mais uma vez para você, agora é a hora de você começar a escrever a história do seu sucesso. E a primeira página você começa com a Uniplan. Gente, uma instituição sob medida, tá? Onde você encontra aí professores preparados e qualificados. Opa, produção. Aí, voltou. Professores qualificados, tá? Para melhor fazer aí o seu curso. E a mensalidade, olha só, mensalidade a partir de R$ 189. Taxa de inscrição R$ 50. Ah, quero tirar as minhas dúvidas. Tem aí o 0800-729-0045. A Uniplan, aqui você pode, tá? E também tem um site aí, ó, www.aquivocepode.com.br. Hoje só não estuda, só não muda de vida quem não quer, porque a oportunidade está aí batendo a sua porta, tá? Uniplan Vilhena, mensalidades a partir de R$ 180. Ê, maravilha, hein? É, tem promoção lá na Gazin? Pode colocar na tela que nossa equipe esteve lá também. Vai lá. Smart TV 50 polegadas em 11 vezes sem entrada e sem juros no carnê. Vem que tem na Gazin. Smart TV 50 polegadas 4K em 11 de R$ 199,90 sem entrada e sem juros no carnê. Duplex Electrolux 462 litros em 12 vezes sem entrada e sem juros de R$ 199,90 no carnê. E mais, lavadora 11 quilos ou Smart TV 43 polegadas 12 de R$ 129,90 mensais cada sem entrada, sem juros e no carnê. Gazin. Compre e concorra a R$ 106 mil em prêmios.
Tá aí, sensacional. Olha, pessoal, já acessaram o RO Notícias hoje? Entra lá, www.ronoticias.com.br, que tem muita informação. Inclusive, a notícia que nós falamos aí já está aqui disponível para você acessar e saber o que aconteceu, tá? Segundo aí a visão dos policiais, tá aqui, ó, sobre o incêndio que teve nessa madrugada, tá bom? Entra lá, tem essa e muitas outras informações. O RO Notícias é 24 horas, toda hora que você acessa, tem uma notícia diferente, seja de Vilhena, seja de qualquer local do país, tá bom? Entra, compartilha também as nossas matérias aí. Olha, quero mandar um abraço para toda a equipe dos Postos Catarinense, que essa semana teve ganhador de R$1.000, tá? E quem ainda não tem um cartãozinho, passa nos Postos Catarinense, nas duas unidades, faça o cartão no ato do seu abastecimento. E você pode estar concorrendo aí a todo mês a R$1.000 em combustível. Ô, produção, mandei abraço aqui, pessoal. Quero mandar um abraço pro nosso telespectador. Eu quero... que eu não sou... Pera aí que tem um sorteio da pizza. Baixa essa letra aí. Amanhã a gente faz? Se eu apanhar na rua, a culpa é sua, tá, Everton? Deu o nosso horário, gente. Até amanhã, fique com Deus. Deu o nosso horário aqui, amanhã tem mais Bronca Livre. Tem sorteio, a sua mensagem tá guardada aqui. Bebeu água? Tá com sede? Olha, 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 olha. Água mineral, água mineral, água mineral, água mineral. Invista no seu sonho com facilidade e economia com a Portal Consórcios e Colchões. Cama box de casal Bossa Nova de R$1.999 por apenas R$1.299. Cama box de casal Pérola Negra de R$1.599 por apenas R$999. Na Portal Consórcios e Colchões, você pode parcelar suas compras em até 10 vezes nos cartões sem juros. Temos várias opções de consórcios, imóveis, veículos, serviços e agora o consórcio para...